Olá, pessoal, vamos dar continuidade aqui às aulas, né, do livro do Direito na Escola, o livro de Direito Ambiental. Hoje nós vamos falar sobre áreas protegidas. É a aula 7 do livro. Meu nome é Marcela Vitoriano, sou integrante aqui do Direito na Escola, tenho especialização e mestrado em Direito Ambiental e atuo nessa temática na Secretaria Estadual de Meio Ambiente em Minas Gerais. Vamos lá. O objetivo dessa aula é explicar para os alunos, né, estudantes de ensino médio e fundamental, o que são as áreas protegidas e qual a sua relevância, para a sociedade, para os seres humanos e qual é a relação, né, com as pessoas, como que a gente pode atuar também contribuindo para a criação e proteção dessas áreas protegidas. O que são as áreas protegidas? Para quem é da área jurídica, é importante aí fazer uma distinção entre as áreas protegidas, que eu estou chamando aqui de forma genérica, né? Nós vamos tratar especificamente de quatro áreas protegidas, mas na verdade, nós temos no artigo 225 da Constituição, no parágrafo 1º, inciso 3, os chamados espaços territoriais especialmente protegidos. Então, para quem é da área jurídica, é importante aí salientar essa diferença, né? A doutrina e que faz essa distinção, né? A área protegidas é o nome mais comum, né? E é um nome não tão, vamos colocar assim, não tão jurídico. Os espaços territoriais especialmente protegidos, ele tem uma caracterização mais específica, né? Mas aqui, quando eu falar de áreas protegidas, basicamente eu estou falando desses espaços territoriais especialmente protegidos que a Constituição de 88, ela vai trazer uma proteção, né? Então, a Constituição, ela vai reconhecer esses espaços, né, em razão dos seus atributos, ou seja, em razão das suas características, ambientais, e a relevância dessas características para a manutenção e proteção do meio ambiente e também para a qualidade de vida. Então, a Constituição, ela diz que esses espaços, eles só podem ser suprimidos, ou seja, extintos ou reduzidos o seu tamanho, né, mediante lei. Ou seja, ainda que o Poder Executivo tenha criado por decreto essas áreas, eles somente podem ser extintos ou reduzidos por meio de lei. Então, a Constituição, ela traz essa proteção. Isso está lá no artigo 225, né? Capítulo do Meio Ambiente. E coloca aí como o dever do poder público a proteção desses espaços. Mas voltando aqui, a essência dessas áreas? Essas áreas têm várias finalidades. Como eu já falei, a questão das características, elas têm características ambientais relevantes. Por exemplo, são áreas que tem às vezes uma fauna ou flora chamada de endêmica, ou seja, que significa que só ocorrem naquele determinado espaço, isso seria um motivo de preservação. Ou são áreas importantes para a questão hídrica, né? Tem ali os mananciais, ou são áreas que podem ali abrigar espécies que estão ameaçadas de extinção, tanto da fauna e da flora. São áreas que, do ponto de vista da geografia, elas são importantes, né? E da geologia. Então, e também sobre a questão cultural. Então, são vários aspectos que vai trazer ali a relevância dessas áreas e fazer com que o poder público traga a sua proteção. A proteção, ela pode ser por meio de lei. Aliás, no caso das áreas protegidas, elas sempre vão, a previsão vai ser legal, mas a criação, a gente vai ver dessas áreas, elas podem já vir determinadas pela lei, ou no caso de uma das espécies dessas áreas, o Poder Executivo, aí, tanto municípios, estados ou a União, podem criar por meio de ato próprio, ou por meio de lei, ou por meio de decreto, tá? Então, são espaços em que, em razão das suas características e das suas funções, o direito vai proteger.
Importante colocar também que no âmbito da ONU, né, da discussão das metas que giram em torno da Convenção da Biodiversidade, foi estipulada uma meta que extinguiu em 2020 em relação à discussão, né, de qual percentual de áreas protegidas que devem ter aí no globo terrestre. E aí se discutiu que deveria ser em torno aí de 17% do território de áreas protegidas. Então surge essa necessidade também agora nessa discussão sobre mudanças climáticas, a necessidade de criação desses espaços para que amenizar esses efeitos, né, da depredação do homem em relação à natureza. Pois bem, quais são as espécies de áreas protegidas? Aqui eu vou tratar basicamente de quatro, né? Mais especificamente, que são as mais famosas, as três delas, que até é colocada por Edis Milaré, um doutrinador aqui fundamental na área jurídica. A primeira delas, e talvez do ponto de vista aí da participação, né, da sociedade, são as áreas de preservação permanente. A gente vai ver mais na frente que todas essas áreas protegidas, sobretudo essas duas primeiras que eu vou falar aqui, têm uma relação muito direta com o direito de propriedade. Então, por isso também que é importante alertar e já informar a sociedade, né, e as crianças e os adolescentes para que no futuro, ao exercer o seu direito de propriedade, estejam cientes dessas áreas protegidas que podem estar dentro ali dos seus imóveis. Nós temos então a primeira espécie, as áreas de preservação permanente, que são as chamadas APPs. Nós temos a famosa reserva legal, acho que todo mundo já ouviu falar, né, na chamada reserva legal. E nós temos as unidades de conservação. Mas ao fim eu vou falar das áreas verdes urbanas. É, há uma doutrina que não traz ela especificamente como áreas protegidas, mas também há, por exemplo, o professor Paulo Afonso Leme Machado, que traz um tratamento especial na sua obra sobre as áreas verdes urbanas, mas estas sim são indiscutivelmente as três principais áreas protegidas ou espaços territoriais especialmente protegidos pela Constituição. E aí nós vamos tratar de cada uma delas. Primeiramente, as áreas de preservação permanente, as APPs. O que faz proteger essas áreas? Essas áreas, elas têm uma função muito importante. E aí, o próprio Código Florestal, a Lei Federal 12.651 de 2012, ela vai trazer a delimitação dessas faixas de proteção, né? As faixas de áreas de preservação permanente. E essas faixas vão variar de acordo com o tipo de área que a gente vai estar aqui lidando. Então, essas APPs, elas têm a função que o Código Florestal traz de preservar os recursos hídricos, a paisagem, a estabilidade geológica, o fluxo gênico da fauna e da flora, proteger o solo e assegurar o bem-estar das populações humanas. Então, por exemplo, um caso clássico aqui é as APPs de curso d'água ou as APPs das margens dos rios, né? Elas variam de acordo, essa faixa de proteção, elas variam de acordo com a área, a faixa horizontal do rio. Ou seja, quanto maior a largura do rio, maior a faixa de proteção. E essas APPs, é importante colocar porque já nos códigos, no Código Florestal anterior, essas APPs elas já existiam na legislação. É claro que com o Código Florestal novo, né, que já não é tão novo assim, houve uma modificação, né, houve algumas pequenas modificações sobre essas áreas e houve mais uma vez o que era discutido na doutrina se essas APPs seriam protegidos tanto nas áreas urbanas quanto nas áreas rurais, né? E aí havia, né, os pensamentos mais menos ambientalistas que queriam que essas áreas fossem só preservadas na zona rural. Mas isso foi superado e agora recente, bem recente mesmo, nesse ano saiu uma lei alterando o Código Florestal, reconhecendo que os municípios podem alterar
alguma dessas faixas de APP, e aqui eu falo das margens de rios, por meio de lei. É a velha discussão a respeito disso. Mas a ideia de quê? O que que é importante passar para os alunos? Que dentro das cidades, por exemplo, nós temos essas várias áreas de proteção, tanto na zona urbana quanto na zona rural. Então, o primeiro caso clássico que eu falei são as margens dos cursos d'água. E a gente observa que nas cidades é muito comum, ao longo das décadas, né, eu tenho um processo histórico de ocupação das cidades, uma ocupação sem planejamento, em que essas margens dos rios, elas foram o quê? Ali, elas houve uma canalização, houve a supressão da vegetação, e essa vegetação que estava ali no entorno, ela traz uma estabilidade, ela ajuda na drenagem da água das chuvas, ou seja, ela tem uma função ambiental importante. E aí a gente vê que até nesse processo de ocupação, a população de baixa renda, ela vai ocupar essas APPs, sejam as APPs de curso d'água, sejam as APPs que a gente vai falar aqui, de encostas ou de topos de morro. A gente pode ver, por exemplo, que muitas das favelas, elas são o quê? Elas são ocupadas, elas são construídas, né, em encostas, né, que aí caracterizam como APPs, não é qualquer encostas, mas uma encosta com alta declividade, ou nos topos de morro são caracterizadas áreas de preservação permanente. E um dos objetivos de preservação desses espaços é justamente garantir a segurança humana. Só que a gente sabe que nos processos de ocupação e sem controle do poder público, as pessoas ocupam essas áreas e aí vem os problemas, né, das enchentes, dos morros caindo, né, e vem todo esse problema. Então a ideia é que o poder público ele proteja essas áreas e nós, como cidadãos, também tenha a conscientização que essas áreas são importantes, tanto para a área urbana quanto para a zona rural, e é preservá-las. O que também é considerado como área de preservação permanente, nós temos aqui as nascentes e olhos d'água. A gente sabe que a nascente é o início do rio, né? Então, é importante preservar a nascente. O Código Florestal vai fixar ali um raio de proteção em torno da nascente, né? Ou seja, aquela área, o que vai trazer? Que essas áreas de proteção, essas áreas protegidas, elas não podem ter qualquer tipo de uso do ser humano. Então, em regra, essas áreas elas são intocáveis. O Código Florestal vai trazer as hipóteses que elas podem ali ter uma intervenção humana, que são chamadas de hipóteses de utilidade pública, interesse social e baixo impacto. Então, o código ele vai ali trazer, por exemplo, se for uma intervenção para uma obra de saneamento básico, por exemplo, aí pode haver uma intervenção na margem dos cursos d'água. A lei do Código Florestal permite, mas sempre com controle ambiental, tem que ter autorização específica. Então, nós temos basicamente, o código vai trazer outros tipos, mas eu não vou falar aqui exaustivamente, nem da faixa. O que é importante que os alunos eles tenham consciência que essas áreas são importantes. Então, até mesmo no processo de ocupação, suponhamos eu já na minha fase adulta, quando eu for comprar uma propriedade, e aí há um erro também histórico no Brasil em que muitas dessas APPs elas são integram a área de lotes, e aí é no momento em que o proprietário compra o seu lote, ele não respeita e ocupa sem a devida autorização do órgão ambiental essas áreas. E depois vem a fiscalização, tem uma série de problemas, e hoje a gente tem a discussão das chamadas áreas consolidadas, né, ou APPs consolidadas. Então é importante isso, é importante que também a gente verifique, né, onde que vai estar situado esses espaços, evitar que a gente adquira lotes informais em topos de morros ou encostas, né? Porque é uma questão de proteção da nossa segurança. Eu trouxe uma foto aqui ilustrativa
para ficar mais claro. Aqui seria, tá um pouco pequeno, mas seria o desenho de uma nascente, ou seja, aqui o raio dessa nascente nós vamos proteger, vamos deixar a vegetação nativa, né, para que não haja ali um soterramento, não haja uma perda dessa nascente. E à medida que o curso d'água for ampliando, for se alargando, essa faixa lateral de proteção, ela também vai se aumentando. Então aqui nós temos a APP da nascente e a APP das margens dos rios, né? As chamadas matas ciliares. Então essa mata ciliar, a APP do curso d'água, ela é importante para quê? Para evitar o assoreamento, para evitar, né, que haja ali a poluição e aí a estabilidade desse curso d'água. Nós temos as nascentes, né, que são aqui mínimo de 50 metros, né, a faixa de proteção, a APP de nascente, a APP dos cursos d'água, e nós temos aqui as encostas. Então, quando essas encostas tiverem uma declividade alta, ou seja, acima de 45%, essas áreas devem ser protegidas, porque deve manter essa vegetação para evitar o desmoronamento da terra, porque é ela que vai fixar o solo aqui, né? O topo de morro, da mesma forma. Então, a princípio, essas duas áreas são consideradas como APP. As chamadas dunas ou restingas também têm uma área de proteção, também chamadas de APPs. Nós temos uma faixa de proteção dessas áreas. Eu trouxe como também a título de exemplo os mangues, né, que hoje é considerado toda a área de mangue é uma APP. Por que o mangue? Porque o mangue é uma área sensível. E ela é uma área também importante ecologicamente, né? Tem ali uma fauna muito específica, né? A gente observa, por exemplo, ali a questão dos caranguejos, que já tem uma baixa, né, desses animais devido ao consumo humano, né? A forma também de caça desses animais. E aqui em Minas Gerais nós temos as chamadas veredas, né? Nós temos até aquela obra que fala das veredas. As veredas, elas são importantes porque ela traz um afloramento da água, né? E a água fica ali retida, né? Tem um curso d'água e ela é caracterizada pelas palmeiras chamadas buritis. Então, ela tem uma importância muito grande na área dos cerrados, que é uma área que tem uma vegetação mais seca, é uma área com uma certa escassez hídrica. Então, as veredas, ela vai ser uma área de manancial ali, importante para a área do cerrado. Além disso, ela vai ser importante para a alimentação e para os animais ali beberem as suas águas e tudo. Então, ela é muito importante aqui e ela tem uma proteção especial pela nossa, não só no Código Florestal, né, o entorno da vereda é protegido, mas, por exemplo, na Constituição do Estado de Minas, nós temos a proteção dessas áreas. Então, as APPs, elas são muito importantes a essa discussão. E aí há um imenso processo de fiscalização e de tentativa, né, de várias APPs, sobretudo nas cidades que foram ocupadas, e hoje, né, a gente sofre os efeitos disso, né? Cada vez mais enchentes aqui em Belo Horizonte, a gente vê isso muito claro, né, com o rio Arrudas, agora na região da Vilarim, porque houve essa canalização, não houve uma previsão, ou seja, não houve um adequado planejamento urbano e essas áreas ali são extremamente importantes, né? Por fim, nós temos como segundo tipo de áreas protegidas, nós temos a reserva legal. Qual que é a diferença da reserva legal e da APP? Enquanto a APP, ela está tanto no imóvel urbano, quanto na, a, desculpa, tanto na área urbana quanto na área rural, a reserva ela só está na zona rural. Ou seja, significa que nós só vamos ter a reserva legal nos chamados imóveis rurais. Outra diferença é que as APPs, elas já têm ali a sua faixa, né, a sua localização prevista no Código Florestal. A reserva legal, ela também está prevista no Código Florestal, mas ela não vai ter a sua faixa já previamente definida. O código traz que a faixa de reserva legal, ela tem que ser no máximo, no mínimo 20% da propriedade
rural. Então, todo proprietário rural, né, ele vai ter que deixar ali 20%. Qual que é a ideia? A ideia é que a gente sabe que ao longo da história, né, o homem tem essa natureza predatória. Então, se deixar, né, os homens vão ali retirar toda a vegetação nativa e explorar 100% da sua propriedade. A reserva legal, ela tem por objetivo, então, fazer com que cada propriedade deixe uma, como o nome já diz, uma reserva nativa, da vegetação nativa da natureza. Isso vai fazer o quê? Que não haja a devastação, né, do meio ambiente, e também essa reserva natural vai ser o abrigo para a fauna, né, para os animais específicos daquela área. E aí é importante que o órgão ambiental vai avaliar e vai aprovar a localização dessa reserva legal. Então, todo imóvel, né, que fosse adquirir rural, se ainda que não tiver, por exemplo, se eu for adquirir um imóvel rural e não tem no registro nem no cadastro ambiental rural a reserva legal, eu posso ser o quê? Sofrer as consequências, ser objeto de fiscalização, ser multada e nem conseguir instalar, por exemplo, um empreendimento no meu imóvel. Eu trouxe um exemplo aqui, por exemplo, uma grande área, né, rural, um grande imóvel rural, um latifúndio. Aqui a gente pode ver uma área que foi destinada à agricultura e uma área ali que preservou a sua vegetação nativa. Então, dentro do imóvel, as outras áreas que não for a reserva legal, ela pode ser destinada à agricultura, à pecuária, às várias outras atividades da área rural. Agora, a reserva legal, como o nome já diz, ela só exige ali uma intervenção sustentável. É a ideia, o quê? De manter o uso sustentável da propriedade rural. A variação é que na Amazônia, né, a área de reserva legal, ela pode chegar até 80% do imóvel, a depender do tipo de vegetação. Então, se for floresta, a reserva legal chega a 80%. E essa variação, ela vai variar, né, da floresta, campo ou cerrado. Mas o importante é saber que, não havendo a reserva legal, a propriedade vai estar irregular do ponto de vista ambiental. Bom, eu mudei um pouco aqui a ordem, mas vamos falar das áreas verdes urbanas. Como o nome já diz, elas são áreas verdes dentro das cidades. Há discussão, né, sobre se elas são ou não espaços territoriais especialmente protegidos, mas é fato que ela é um instituto de direito urbanístico e também ali correlacionado com direito ambiental. E a diferença é que as áreas verdes urbanas, elas vão trazer aqui uma não só uma questão estética para as cidades. A gente sabe que as cidades, né, quando a gente fala uma cidade, um espaço de concreto, as áreas verdes, ela vai trazer essa não só essa questão estética, né, da cidade ficar mais bonita, mas elas têm ali funções, elas vão auxiliar nas chamadas funções sociais das cidades, as funções da cidade. Quais funções são essas? Um exemplo das funções seria o quê? Trazer às pessoas um espaço de lazer, de recreação, de prática das atividades esportivas. Então, as áreas verdes, elas têm essa finalidade. As áreas verdes também, elas podem servir como uma área de proteção de recursos hídricos ali dentro da cidade, ou elas podem abrigar as chamadas APPs, que a gente falou, por exemplo, uma APP de curso d'água, ou uma APP de nascente, ou seja, ela vai prever dentro daquela área verde as nascentes. Então, elas também têm essa proteção ambiental especificamente. Elas também podem trazer o quê? Uma proteção cultural, ou seja, podem ser espaços destinados à manifestação cultural. Então, trazer eventos, né, específicos ali relacionados à cultura. Então, elas podem ser. Hoje, o Código Florestal, ela traz uma previsão dessas áreas verdes urbanas, não só a legislação urbanística. E o Código Florestal, ele vai fazer o quê? Ele vai trazer que a ideia é que a reserva legal
antes de 20% da propriedade, quando o imóvel rural ele passar a ser urbano e houver o loteamento, ou seja, a divisão desse imóvel rural, né, para a urbanização, né, a criação de lotes, seja para fins industriais, comerciais ou residenciais, seja destinado um espaço para as áreas verdes urbanas. Em Minas Gerais, o que a gente vê é que a prática, que 10 a 15%, mais ou menos, a legislação municipal, ela prevê de destinação dessas áreas verdes. Então, essas áreas verdes, elas são muito destinadas para os chamados parques. Nós temos aqui, como exemplo, eu trouxe o Parque das Mangabeiras, em Belo Horizonte, que ele traz essa proteção, né, da vegetação nativa, toda da questão, ela ajuda na drenagem também da pluvial, né, das chuvas. Ela ajuda na proteção da Serra do Curral, que é um patrimônio cultural de Belo Horizonte, né, que dá nome inclusive à nossa cidade. E ela tem toda essa finalidade esportiva, a gente vai ver que lá dentro tem as quadras. Tem essa finalidade de lazer e tem uma finalidade o quê? Estética, ajuda a abrigar a fauna urbana, porque a gente vai pensar que existem também animais, tanto silvestres, né, a gente vê vários tipos de aves, mas também a fauna doméstica aqui nesses espaços, né? Então é um lugar em que os animais podem buscar de abrigo. Eu trouxe também como exemplo a cidade de Curitiba. A cidade de Curitiba, ela é chamada de cidade verde e já ganhou vários prêmios, inclusive internacionais. Ela é considerada uma das cidades sustentáveis comparadas a outras cidades com essa nomenclatura da Europa. Então, a cidade de Curitiba, ela é realmente referência. Eu já visitei Curitiba e lá tem um ônibus, né, coletivo de turismo que ele sai passando pelas várias áreas verdes. Nós temos, trouxe a foto aqui do Jardim Botânico, nós temos a famosa Ópera de Arame, que é também outra área que foi uma área de compensação ambiental, ou seja, era um lugar que era destinado à mineração e depois virou uma área verde também destinada à cultura. Mas nós temos várias áreas verdes lá dentro. Isso por quê? Porque a legislação do município, ela traz vários instrumentos, né? Tem tanto uma política pública municipal, né, de criação dessas áreas verdes, mas também há vários incentivos do poder público para que o particular, né, ou seja, as pessoas, elas destinem uma parte da sua propriedade para a criação dessas áreas verdes. Então a gente vai ver que ela é uma cidade com um alto número de RPPNs. A gente vai falar o que que é RPPNs, que são Reserva Particular do Patrimônio Natural. São áreas protegidas particulares, em que a pessoa, né, ela destina a sua propriedade para a proteção. E aí tem incentivos, por exemplo, incentivos de natureza tributária. Então é importante colocar para os alunos que essas áreas verdes, elas são importantes que cada um de nós como cidadãos ajude na preservação desses espaços, denuncie a má utilização desses espaços. Há algumas dessas áreas verdes que, tanto aqui em Belo Horizonte, a gente teve casos assim, mas em outras cidades, em que a própria população, as associações de bairros, por exemplo, elas vão pressionar o poder público para criar essas áreas verdes. E aí elas são criadas. Mas também é importante colocar que alguns municípios, eles recebem essas áreas verdes, né? No momento em que o empreendedor, ele faz o loteamento e o município deixa aquela área ali, mal cercada, fica com uma vegetação sem qualquer cuidado e não dá uma destinação para a população, nenhuma destinação ambiental adequada. Então, cabe à sociedade, né, e às suas associações de bairro têm esse papel fundamental de provocar o poder público, controlar, né, fiscalizar o poder público para que faça uma gestão adequada dessas suas áreas e que construa ali espaços, né, dentro, utilize essas áreas verdes, por exemplo, para colocar um equipamento de esporte, algum equipamento de lazer ou de cultura. Bom, a última espécie
de áreas protegidas são as unidades de conservação. As unidades de conservação são no total de 12, 12 categorias. Elas são criadas pelas chamadas Lei do SNUC. O que é a Lei do SNUC? É a Lei Federal número 9.985 de 2000. Ela criou o chamado Sistema Nacional de Unidades de Conservação, SNUC. E quando eu falei da meta da ONU, né? Ali no âmbito da discussão da Convenção da Biodiversidade, de criação de até em torno de 17% de áreas protegidas, então seria esse sistema mesmo de unidades de conservação, que a gente tem aqui no âmbito federal, né, pela lei federal, mas ele pode ocorrer o quê? Quando eu falo do sistema nacional, nós estamos falando de um sistema que ele vai integrar os três entes federativos, União, Estados e Municípios. Então, os estados, assim como os municípios, eles têm os seus sistemas de unidade de conservação e esses sistemas, o nacional, os estaduais e os municipais, eles se interrelacionam. Vou mostrar isso de forma mais clara. As unidades de conservação, elas têm o quê? Uma função específica, que seriam grandes áreas, né, comparadas a uma reserva legal, aos APPs, por exemplo, para a destinação de uma área de preservação ambiental. E a ideia é de que a gente está ocupando todo o espaço, né, todo o globo terrestre, por meio com as cidades, com as várias atividades econômicas, né? As atividades agrícolas, né? Agropecuárias, a questão da mineração, enfim, todas essas atividades. E aí a gente não deixa espaços protegidos. Então, as unidades de conservação vai ser realmente essas áreas de proteção. Elas têm características muito importantes que vai ali motivar a sua preservação. Como que elas são criadas? Aí cada ente federativo, ele vai ter um processo de criação. Normalmente elas são criadas por lei ou as áreas protegidas que foram criadas antes de 2000, elas podem ali ser chamadas de recategorizadas e incluídas nessas 12 categorias. Ou se for dentro de uma das 12 espécies que já tem na unidade de conservação, na lei do SNUC, não precisa se alterar a natureza dessa unidade de conservação. Há todo um processo de participação. Então, aqui, mais uma vez, é importante a sociedade. Para a criação das unidades de conservação, nós temos as audiências, chamadas audiências públicas, em que o poder público, ele traz o seu projeto de criação da unidade de conservação, a sociedade vai participar, vai discutir, nós vamos ter ali o poder econômico, né, as empresas, as indústrias, querendo discutir e querendo ter acesso a esses espaços, que esses espaços não sejam criados para que eles possam explorar. Nós temos um exemplo clássico aqui na região metropolitana de Minas Gerais, que é a Serra do Gandarela. Ela finalmente foi criada como uma unidade de conservação federal, né? E quem que é o gestor dessas unidades de conservação federal é o ICMBio, né? É o Instituto de Conservação Chico Mendes. E o ICMBio fez audiências públicas em que uma parte dessa área da Serra do Candarela, empresas de mineração tinham muito interesse na exploração dessa área, porque tinha ali alta concentração de ferro, quartzitos e outros minerais. Então, há todo esse processo, né, essa discussão, esse conflito, e é importante cada um de nós, cidadãos, estar consciente da importância desses espaços para poder participar desses processos de participação, né, desses processos de criação. E aí, essas unidades de conservação, a ideia mesmo é que elas não tenham nenhum uso econômico. Normalmente elas vão ser destinadas para pesquisa científica, para o ecoturismo. Algumas têm um regime jurídico tão rígido que nem para o turismo elas são permitidas a sua visitação, tá? E aí nós temos o chamado plano de manejo. O plano de manejo, depois que criou a unidade de conservação, ele vai trazer as regras específicas, o zoneamento dessa unidade de conservação. E nós temos a zona de amortecimento, que seria o entorno daquela unidade de conservação,
que é protegido. Tem umas regras, né? São mais flexíveis do que as próprias unidades de conservação, mas é uma área que, por exemplo, há grandes conflitos na ocupação urbana dessas zonas de amortecimento. Por exemplo, a depender do tipo de atividades que nós vamos ter nessa zona de amortecimento, ela vai colocar em risco a preservação da unidade de conservação, gerar impactos para essas áreas. Todo esse processo, né, de conflitos entre o poder econômico, sociedade e poder público discutindo a ocupação desses espaços. Trouxe aqui como exemplo, nós temos a lei, ela traz basicamente duas grandes classificações: as unidades de conservação e de proteção integral. Elas têm um regime jurídico mais restritivo, e eu trouxe como exemplo aqui os chamados parques nacionais. Aí eu falei da Serra do Gandarela, nós temos, vamos trazer como exemplo, o Parque Nacional da Serra do Cipó, que é uma extensa área aqui de unidade de conservação. Nós temos as estações ecológicas, Monumento Natural e Refúgio da Vida Silvestre como exemplos. E temos o de uso sustentável, ou seja, são aquelas unidades de conservação que permite uma certa ocupação humana. A mais flexível se chama as chamadas áreas de proteção ambiental, as APAs. Nós temos aqui próxima à região de Belo Horizonte, né, a região metropolitana de Belo Horizonte, a famosa APA Castro de Lagoa Santa. Ela não só está localizada em Lagoa Santa, mas engloba ali outros municípios. E na área da APA, né? Por que que a APA Caixa é protegida? Como o nome já diz, por ser uma região kárstica importante, que traz ali um patrimônio espeleológico, arqueológico muito importante, mas também ambiental. Mas há o conflito aí, por exemplo, de algumas indústrias na área de mineração, cimento, que querem explorar essa região kárstica. Então, sempre há esse conflito. Nós temos também a Floresta Nacional, a Reserva Extrativista, e a que eu falei que é a única dentro das 12 categorias, que é a particular. Todas as demais são criadas pelo poder público, União, Estado ou município, né? Então, o poder público, ele vai desapropriar essas áreas, indenizar quem está ali dentro, né? Vai fazer a regularização fundiária dessa área, e essas áreas vão ficar para o Estado. E o Estado vai fazer a gestão dessas áreas. No âmbito federal e ICMBio, no estado de Minas Gerais, nós temos o Instituto Estadual de Floresta, que é responsável pela gestão dessas áreas. Mas essas unidades de conservação, é o quê? São nossa, né? Isso é o nosso patrimônio ambiental que está ali preservado. E a gente tem acesso às que permitem a visitação dessas áreas. Então, a RPPN é a única hipótese que é particular. Então, eu, por exemplo, eu, como cidadão, eu suponhamos que eu seja muito rica, tenho uma área muito extensa, eu quero deixar aquela área para conservação, eu vou e crio, o órgão ambiental me autoriza e eu vou registrar no cartório aquela área como unidade de conservação. Eu trouxe como exemplo aqui o mapa de Minas Gerais com as unidades de conservação do Estado. Vejam bem, são mais de 90 unidades de conservação, tanto de proteção integral quanto de uso sustentável. Em quantidade, é muito, né? A gente falar em 90 unidades de conservação, mas quando você olha a dimensão do território, ou seja, é pequeno a proporção dessas áreas dentro de todo o território mineiro. Nesse outro mapa, a gente tem a demonstração dessas unidades de conservação de acordo com a categoria. Então, nós temos aqui cada cor, nós temos de acordo com a modalidade. Por exemplo, nós temos os parques, 16 APAs, né? A reserva extrativista, ela é importante falar, sobretudo na região amazônica, por exemplo, as áreas em que tem as seringueiras, né, para extração da borracha. Então, ela permite o quê? Que a área seja preservada para que a própria comunidade ela possa se beneficiar daquela área, explorando ela de forma sustentável. Então, nós temos aqui as unidades de conservação englobando os três biomas de Minas, né? Caatinga, Cerrado e Mata Atlântica. Eu trouxe como exemplo o Parque Nacional da Serra do Cipó, como o nome já diz, ele é nacional, né? Ou seja, foi criado pela União. É um parque criado em 1984, ou seja, ele é bem antigo,
e ele tem 33.800 hectares. Ele engloba aqui Jaboticatuba, Santana do Riacho, Morro do Pilar e També do Mato Dentro. Ou seja, nós temos aí quatro municípios envolvidos. É uma área muito extensa. E como exemplo de RPPN, eu trouxe a famosa Inhotim, porque a Inhotim o Instituto Inhotim é particular, mas ele tem ali, foi reconhecido como Jardim Botânico, é também considerado dos maiores museus a céu aberto do mundo, né? Ou seja, ele integra essa questão cultural com ambiental, mas tem uma parte da área, de Inhotim, que é RPPN, né? Aqui ficou errado, desculpa, é RPPN. É Reserva Particular do Patrimônio Natural. E essa parte da RPPN do Inhotim, ela o quê? Ela abriga os remanescentes da Mata Atlântica e do Cerrado. A gente sabe que a Mata Atlântica, ela está altamente ameaçada em todo o Brasil. Ah, por fim, eu queria falar nos corredores ecológicos. Quando a gente fala em unidades de conservação e também das reservas legais, elas são o quê? Elas são importantes para espaços de proteção e preservação do meio ambiente. Mas aí há uma discussão: do que adianta eu criar ilhas de preservação que não se comunicam? Então, os corredores ecológicos que estão previstos na lei do SNUC, eles vão permitir que haja uma integração dessas unidades de conservação e até mesmo na área de reserva legal. Então, por exemplo, quando o órgão ambiental ele vai aprovar a localização da reserva legal, ele vai verificar se aquela reserva ela está fazendo conexão com uma outra reserva legal de um imóvel vizinho, porque a ideia é que haja conexão entre elas para até o quê? Ter um fluxo dos animais, da fauna daquela região. E nós temos os famosos mosaicos de unidades de conservação. O sistema, né, de unidade de conservação, ele fala o quê? Que nós vamos ter todas essas unidades e que elas vão ser criadas na forma de mosaico, justamente, né, porque mosaico, uma integrada à outra, de certa forma, para garantir essa conectividade entre as áreas e garantir maior preservação. Por fim, eu trouxe a reserva da biosfera, porque ela é interessante, ela está na lei federal, mas ela não está entre as 12 categorias de unidades de conservação e ela é interessante porque ela foi criada antes da lei do SNUC, no âmbito do programa da Unesco, então elas são reservas de caráter internacional e tem uma gestão específica, ou seja, é aí mais uma vez um olhar, né, de uma instituição internacional para a questão ambiental. Então, gente, a ideia de passar é um pouco dessas áreas protegidas para cada aluno ter consciência dessas áreas, a sua finalidade e como que eles podem ali contribuir, tanto na sua criação quanto na manutenção dessas áreas, cobrar do poder público e também quando a sua propriedade tiver uma dessas áreas protegidas, como é o caso da reserva legal ou das APPs, que eles tenham consciência e podem dar ali a proteção adequada.